Fala aí galera, aqui quem fala é o Caio007BR e hoje eu tô aqui pra trazer uma gameplay de Among Us. Vou estar pausando aqui porque vai demorar pra entrar, tá galera? E é isso, tô falando meio baixo por causa que, né? 3 horas da manhã já. Aqui no meu tablet, galera, tá 4 horas da manhã, é por causa que tá 1 hora adiantado, mas se for 4 horas da manhã é porque é 3. Vocês entenderam, mas aí eu volto quando entrar. Ah não, aí já entrou, nem preciso cortar o vídeo. Agora. Aqui. Vou encontrar uma sala. E seja o que Deus quiser, né? Ver se nós vai ser impostor. Deu um chifre aqui no personagem. Ó, galera, impostor de primeira. Agora vambora. Já estiver travando um pouquinho, galera. Eu não sei o que que é. Deve ser o gravador que é ruim pra Among Us, né? Porque. Nossa, já apertou o botão. E aí, galera, o cara é hacker mesmo, velho. Mano, agora tô impressionado. Encontrei um hacker na partida. Vou encontrar uma sala com um impostor, que é melhor, né? Tem um cara pra nós. Ajuda nós, né? Aqui, entrar aqui. Outra galera aqui. Chapéuzinho. Eu não tenho. Acho que não tem preto. Ou tem. Já estão usando preto. Tem que essa cor mesmo. Galera, já falei que tô gravando vídeo. Tá, galera, agora eu sou tripulante. Vamos ver aqui. Tá, já sei que esse daqui não é impostor, né? Então, ih, já fecharam aqui. Fecharam aqui. Aqui, essa task aqui eu gosto de fazer. Espera que eu fechei sem querer a task. Vou ignorar essa botação. Vou terminar isso aqui. Já. Terminei. Passar o cartão também gosto. Passar o cartão eu gosto. Ih, rapaz. Agora. Se alguém acusar, eu não quero nem saber. Eu não quero nem saber. Eu vou voltar logo. Ela falou que é o verde. Ah, mas. O verde morreu, ué. Verde muito burro. Ué. Cadê o verde? Me matou isso aí da partida. Mano, quero saber. Vou voltar no ciano. Eu não sou cianofóbico, galera. É porque eu sou vida louca mesmo. Eu quero saber. Quero saber. Olha, o empate.
Tá, galera, agora vamos lá passar o cartão, que eu gosto dessa tarefa. Uma gameplayzinha aí de Among Us. Jogo que tá bombando, eu nunca gravei pro canal. Galera, tá travando pouco, porque eu já avisei, né, galera? Não sei o que que é, não sei se é o gravador. Alguma coisa aqui e achei confirmado, eu tava na elétrica. O vermelho foi pra lá, quero nem saber. Agora sim. Eu vou dar um chute. Vermelho, eu tava na elétrica. Tá. Agora eu tô confuso, eu voltei no vermelho. Não tem mais volta. E os filmes, quando eu vi, o vermelho tava indo pra lá. Passou por mim bem na hora que eu achei o corpo roxo. Mentira, eu tava na elétrica. E você também, sim. Agora eu tô confuso, galera. Eu fui fazer a task. Ah. Só eu, o Ciano, que tem que voltar aí. Que foi embora. Ah, empate de novo, galera. Empate de novo. Tá, fazer o que, né? Superior. Já voltei no vermelho de novo. Meu Deus do céu. Vermelho, se não for ele, pode me tirar. Voltei, vagabundo. Tava chato. Vermelho. Disse que eu já voltei, vagabundo aí, ó. Agora vamos ver se é o vermelho. Ah, sempre acontece isso, galera. Sempre acontece isso. Vitória? Ah, então era ele, galera. Não era ele. Era ele. Fazer o quê, né? Então, galera, a gameplay vai ficando por aqui. Uma partida aí. Vou achar um gravador melhor que pra gravar por mais tempo. Eu gravo o vídeo com mais minutos, tá, galera? Falou.